Representante mídia siranense em prêmio online, TV no rádio, continua a reafirmar ser na posição de cata, discorda ao esboço lei criminaliza difamação no Ministério da Justiça apresenta. Tu é diretor de informação Grupo Mira Nacional, Francês Suni. Esboço lei criminaliza difamação, né? Lá necessário. Ato criminaliza difamação em Timor-Leste no da direito democrático. Também lei nerássica, se ratar os jornalistas será ato requerer notícia crítico. Quando está criminaliza a difamação, né, bele afeita mídia barra. Jornalista barra, bele também ameaça lara. E a Timor, ita tem que reconhecer facto, ida catacdala barra. Colega jornalista, sira, hakerek notícia balu, nebe karik ema hanoin katak difama ema. Maibe ketahaluha katak dalabarak notícia sira ne hakerek laho intenção atu difama ema. Nia notícia sira ne mosu puramente, primeiro tamba dalaruma falta de habilidade, husi parte jornalista. E dala barak mos tamba ita sita deklarasão husi fonte sira. Haunia preocupação selu kumak keta haluha lei baibain ita halo laos ba zerasão ida det. Sing karik zerasão liderança zerasão ida ne ni hanuin ne diak atu prevene ema labele kuli arbiru konaba ema seluk kabuat seluk. Mai bitala hatene zerasão tirmai. E a sorenseira diretora-geral Timor-Leste, Santina de Araújo, sugere para o governo a criar lei cibernética onde regula o utilizador mídia social, na bela tua regras, do que criminaliza a difamação, também se remate a liberdade de imprensa, na liberdade de expressão, na bela turona e a Constituição RDTL. E a itania liderança política, até o Iremaruma, Macalo, corrupção, até o Idanemoso, e tal a bela ona, até livre, até bela acesso depois de talabel livre hato ato boa tebe maclos tambo en hira ita toma siradean idane ita halona de famação e ia caso ruma moço mos ita dala bara kakara kusu ba ema sir serviço parte NGO ata ema sir academista sira labele kulia tamba sira taok o sira kulia tia depois sira fotiona de ne de fama ona então susarona ita to livre Hato halo mos notícia kona baidane. De hoje o programa grande entrevista Yasemin TV, Ministro da Justiça Manuel Cárceres Mos reconhece katak. Esboço lei refere la os prioridade ba tempo agora, ma be atua dita o alteração código processo penal kona ba crime contra honra e manian. Antes nemos, sociedade civil, associação jornalista, estudante, no cidadão balão afirma posição katak, discorda o esboço lei de difamação ne, também afeta a liberdade de expressão, no liberdade de imprensa e a Timor-Leste, liliu contra princípio democracia e a Timor-Leste. Fátima Pereira, Dilma Suzeiti, GMN.